Cliente rodou 1.200 quilômetros para receber seu novo Fastback. Gente, bom dia. Eu tô com meu amigo Claudinei e a sua família. Olha que família linda aqui, ó. Ó, todo mundo, tô muito animado, não, que acordou 2 horas da manhã. 2 horas da manhã para vir buscar o carro. Claudinei, conta um pouquinho da onde você é, como é que foi a nossa negociação. Pode falar o que vier na cabeça. Somos Sertãozinho, São Paulo. A negociação foi boa, mas Sertãozinho tava mais complicado. Então andamos 600 quilômetros para comprar. 600 de vinda, 600 de volta. De volta. Ah, o homem é caminhoneiro, né? Caminhoneiro. É, tá acostumado a rodar. Para ele, isso daqui é o quintal de casa. Gente, obrigado mais uma vez, né? Parabéns pela conquista. Que só traga alegria para vocês. Vou mostrar o que eles estão levando aqui, ó. Fastback Limited para casa. E parabéns mais uma vez. Obrigado, gente. Obrigado a você. Pessoal, guintou por aqui. Tá ali o Claudinei e a Thelma. Rodaram 1.200 quilômetros. Trouxe a família inteira para receber as chaves do seu Fastback. Claudinei que tá entregando, ó. Aquela Toro 2019-20. Pensa numa Toro 0 quilômetro. Essa daqui é com pacote S-Design, gente. Tem estribo Santo Antônio e vai estar disponível para venda. 2019-20, 45 mil quilômetros, tá? E agora vamos voltar aqui pro que interessa. O Claudinei, que está recebendo as chaves do seu Fastback. Ele vai para Sertãozinho, São Paulo, gente. Ele saiu 3 horas da manhã e chegou agora há pouco aqui. Tá ali com a sua família recebendo as explicações. A Madu tá explicando o carro para ele ali, ó. E estão lá. Recebendo todos os detalhes do Fiat Fastback. Essa daqui que é uma versão chamada Limited. É uma das versões mais completas. O Claudinei falou para mim que queria aquela lá, do Abarth. Mas daí a esposa dele falou, não, calma, calma, que você já é um senhor, você não é um adolescente, vamos pegar esse daqui, que aquela é muito barulhento. E daí acabamos ficando com o Limited aqui. Então, estão aqui recebendo as explicações, logo mais eu troco uma ideia com ele e trago para vocês aqui, para vocês conhecerem um pouquinho mais do Claudinei e da Thelma, que vieram de Sertãozinho, São Paulo, para receber a chave do seu carro zero quilômetro. Gente, foi embora Claudinei e Thelma, a família inteira. Para Sertãozinho, São Paulo, mais uma entrega, mais um sonho realizado. Obrigado de coração. Fastback Limited, deixou a Toro seminova e tá indo de Fastback embora. Só sulerar embora agora. Tchau, tchau, gente. Com Deus, hein? Foi embora. Top demais, né?